Saudações pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Hollow Knight. E eu dei uma pesquisada a respeito do que aconteceu. E assim, o pessoal até na própria link do Hollow Knight falou que não é recomendável você ir, a não ser que você tenha o máximo de pivôs possível. E também... que legal. Esse aqui, não é que eu descobri lendo não, é que eu tinha ido pra cá, porque eles falaram que tinha algum cara que ia se defender. Aí eu vi que esses aqui, conforme você se aproximava, eles iam piscando como se tivesse uma rachadura, eu quebrei. Mas então, aqui não é recomendável você ir, a não ser que você tenha todos os upgrades. E eu não tenho todos os upgrades, tá? Inclusive, no último trial, tem um boss além de tudo que você enfrenta. Então não é muito legal nós irmos agora, pelo menos, tá? Eu tentei, é muito difícil, eu não tenho os charmes no máximo, sabe? É bem complicado, né? Então vamos continuar a exploração, que se eu não me engano, agora nós temos que ir lá para os... Ancient Bens, o nome. Bens. Pera aí. Tirar isso aqui. Nós podemos fazer assim, né? Esse e o Green Wilder. Não, vamos o Sportsman, que eu gostei dele, que eu achei mais da hora, né? Aí aqui eu preciso... essa flor aqui. Ah, meu analógico tá com problema. Quantos Pale Ore eram? Eu tenho dois. Quantos será que eram mesmo? Esqueci. Será que eram dois ou três? Se for dois, a gente já vai pra lá. Ó, se eu não me engano, Kingdom's Egg. Se eu não me engano, agora é melhor nós irmos lá no Ancient Base. Ué, mas peraí. A gente tá esperando. Ah, então é outro lugar. Ixi, agora eu me perdi. É como eu disse, né? É esse negócio de ficar jogando um jogo diferente. Eu desço ali, certo? Vou para a estação. Ah, é, tem ali, né? Apesar que aqui não é onde eu não consigo ir. E eu ainda não descobri a estação da rainha. Acho que eu vou lá pra cima. Ah, é, em Dirtmouth também deve ter aparecido uma nova coisa. E se eu for aqui também pra comprar mais um espaço de inventário? É, eu acho que eu vou fazer isso. Ah, tá, então beleza. Nós vamos para cá. Aí nós subimos. Tem muitas coisas aqui. Não, é pra cá. Meu controle também tá com umas falhas analógicas, sem dúvidas. Pessoal, novamente, se vocês não quiserem perder alguns episódios de Hollow Knight, eu muito provavelmente vou trazer em live, tá? Muito provavelmente. Ai, meu Deus. Eu pensei que eu ia tomar dano por causa do elevador, acabei tomando dano por causa do que tá no canto. Deixa eu ver, beleza, vem aqui. Aliás, por que que eu não fui ali no Kingdom's Edge? Não, na verdade eu fui, né? É, ó, tá aqui, ó. Mas tem outra área ali que eu não consegui ir. Eu tô vendo um mapa, cara. Eu tô vendo um mapa.
Não, tem que esperar pra baixo. Ah, outra coisa, eu tô esquecendo que no Hollow Knight tem pulo duplo, né? Padrão, né? Demora meia hora pra pegar isso aqui. Aliás, meio ano pra pegar isso aqui. Você vai lá e esquece que você tem pulo duplo. Padrão, padrão, padrão. Tá, beleza. Vem pra cá. Deixa eu ver se com dois pior a gente passa de nível. Um momentinho, pessoal. Então, pessoal, eu vi que são só 3 updates, tá? Ué. Ah, é em cima. Oxi. Eu vi que são só 3 upgrades, tá? E parece que eu já posso pegar todos, tá? Então vamos procurar esse terceiro. Apesar que procurar o terceiro não vai dar. Porque eu preciso de 31 grubs pra poder pegar o último. Então vamos pra Dirt Mouth e vamos ver se pelo menos eu já consigo pegar mais um grub. Pô, se eu tiver 31 é maneiro, hein? Ah, só deixa eu confirmar uma coisa. Beleza, só isso que eu queria confirmar. Que legal! Grande príncipe, tão... É tão desajeitado, né? Tão obscuro. Mas esse não foi o único perigo que eu tive que ultrapassar na minha missão por glória. Você percebe esse troféu, não percebe? Foi o... Nossa, ele tá falando que isso aqui foi o... Foi o troféu dele, cara. Ah. Caraca, ele não para de falar, não? Ah, velho. Monta arma bisna chala, tope churro na. Não, peraí. Monta duble. Bis manama. Como é que é? Bis poblis pera, pera. Aclama. Aclama buktis. Emin ba deprada. Bap na nad. Octis. Peraí, gente, bah. Até. Vamos Pura até. Resetar. Manta, manta, manta. Chokta ba nazura. Muta arma bisna chala. O tope churro. Aliás, será que já tem a dublagem já? É, ainda não tem português. Não, filhão. Oxi. Na papa nada. Tá. Tá bom. Arma bisna jala. Tô pechuro na. Meu Deus! Ah, vou ganhar o achievement aqui, não é possível, cara. Eu não vou ler isso aqui. Que legalzinho. Nossa, cara! Olha, 28 já! Não, eu vou dar um corte, gente, não é possível. Será que você viu o último? Tá, então pera aí. Ah, beleza, agora ele repete 57 coisas do Zou. Herói. Meu Deus, que nada a ver, cara. Que é isso aqui? Como assim? Ah, é a casa dele! Isso aqui tá falando de algum... De
Putz, é um chefe? Eu tô no sonho dele? Ele foi um príncipe, né? Que é isso, cara? Olha isso aqui. Não. Ele é patético, né? Ai. Eu tomei muito dano já. Muito dano. Não, não, não. Ah, meu Deus. Ah, eu tô pensando ainda que eu estou com o Quick Fox. Ah, que mentira. Não, nossa, agora eu mereço. Agora eu mereci mesmo. Não, dá pra enfrentar ele. Dá pra enfrentar ele. Só deixa eu ler uma coisa aqui. Deixa eu assim, acender, né, subir aqui. Ah, o príncipe é cinza, né? Cinzento, né? Ofegante, né? Flush from the exertion of battle. Olha, assim, tá falando mais ou menos uma história dele, como se ele fosse o príncipe forte que veio para passar todos os desafios, e essa aqui é a princesa dele, tipo, não tem sentido, né? Não tem sentido. Parece que ele fez um sonho por ele mesmo. Aliás, agora que eu percebi, essa lojinha aqui, ó, tem o... ali, ó, aqui... Ela tem, parece que tem dois óculos, né, que é o do escritor dos mapas, né? É, ela voltou para nós. Atualizei o meu mapa, que foi aqui, né? Só que vamos lá no Grub primeiro, depois eu enfrento esse bicho aqui. É isso que eu não entendo, sabe? É uma mecânica tão, tão básica, cara. Como é que eu posso levar tanto hit pra isso? Eu não entendo, eu tô muito desligado. Quantos grubs será que nós temos? Ah, nós não temos, 31. Oi. Ah, joga o P.O.R., velho. Com certeza não, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ah, não. Não. Tá de sacanagem. Ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Aí lá atrás agora, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tá, então faltam dois, cara. Aí já consegue colocar essa arma no máximo. Tá, então para onde nós podemos ir?
Será que dá pra ir lá embaixo agora? Tem dois lugares pra ir aqui, né? Se eu não me engano, é mais ou menos lá aqui, ó. Nesse canto da esquerda que não dá pra ir. Ah, é. Aqui tem aquela barreira, né? Que não dá pra passar. É verdade. Gente, eu esqueci. Dá pra gente voltar aqui e comprar mais um espaço, né? Que já ganhamos outro charm. Ali não dá pra ir pra esquerda. Olha, eu não vou falar nada. Eu não vou falar nada. É, mas vamos enfrentar esse Zolt. Vamos enfrentar ele. Porque ele não parece ser tão difícil assim, não. É só um sonho que ele tem, né? Mais ou menos. Terrible, powerful, great Prince Zolt. Nossa, cara, nada a ver. É, o pior é que ele é rapidão mesmo. Ele é rapidão, só que eu acho que ele só ataca pulando. Não. Ah, cara. Eu me acostumei com o Quick Fox. Deixa eu lá colocar ele, a gente já volta um momentinho. Ó, agora foi melhor ainda. Eu coloquei aquele lá do Quick Fox, que é o 4. Precisa de 4. Vamos ver como é que ele recupera. Aí eu diminui um pouco o meu ataque range, tá? Vamos ver. Ué? Legal, hein? Legal, hein? Ah, não! Não, eu me enganei. Ele não é rapidez. Ele recupera 2 de uma vez. Não, eu dei 2 dashes. Ele misturado com Quick Fox deve ser uma maravilha, né? Só que eu não sei se tem problema não, viu? É horrível, ele demora muito pra curar. Ah, dá 2 de dano. Oxi. Ah, ele não... Nossa, é muito devagar. O problema do Fox é justamente que você fica sem... É que você fica vulnerável. Bom, já vimos que ele tem partes, né? Não. Esse aqui, ele não é bom. Eu deveria ter prestado mais atenção nele, né? Então, beleza, vou colocar o Fox, que é bem melhor. Peraí.
Nossa, eu tô brisando, cara. Pra mim, o Hollow, ele tá andando. Ele está andando, ele não está... Ele não está correndo nem nada. Eu não sabia que ele... Tipo, sei lá. É isso mesmo. Pera aí, gente. Não, pera aí. Eu acho que meu analógico estragou de vez. Ele tá andando. Não está? Ah, não, eu tô viajando. Não, é que se eu... Ué? Ah, não! Nossa, eu tô viajando aqui. Aqui ele passa andando. Aqui ele começa a correr. Nossa. Agora eu viajei legal ali, hein? É como eu disse, gente, eu tô... Eu fiquei uma semana sem dormir, tá complicado. Ainda você pega Hollow Knight, que é o jogo que você precisa simplesmente jogar em uma partida só, né? Você precisa focá-lo, é complicado. Foi mal, gente. Me desculpa, tá? Acho que é por isso que eu vou trazer ele live mesmo. Eu estou pensando em trazer ele live. Principalmente por causa dessas pequenas coisas. Vai. Isso mesmo, isso, dá dash embaixo dele. Não, você quer que eu não pense em recuperar? Oh, meu Deus! Só encosta em você. 1, 2, 3. Deu pra ver que o Quick Focus é bem melhor, né? Ah, que mentira, cara. Eu pulei. Oh, meu Deus do céu. Agora eu nem olhei pra... Morri! Tava do lado. Tá, bora lá. Tá, vamos. Não. Não, ele faz isso, pula e bate. Que mentira. Olha isso, cara. Ah. E não é difícil de escapar disso aqui. Oh, meu Deus. Eu esqueço que eu tenho pulo duplo. Agora ele não pulou. Morri. Agora eu bati e morri de novo. Ah, meu Deus. Me poupe. Ai, ai. Vamos lá. Pronto. Ai, ai.
Eu levei um hit de graça ali. Mas que... Não dá pra ver. Aê, usei pulo duplo. Lembrei que eu tenho. Ai, não. Mas como assim, velho? Ai, meu Deus. Vou tentar mais uma vez. Eu juro pra vocês que a gente vai fechar esse jogo sem tanta complicação. Porque eu sei que não é difícil. Eu sei que não é difícil. Claro, eu poderia procurar dois Grammys e deixar mais fácil, né? Mas eu sei que isso aqui não é difícil. Eu só não sei por que esse negócio de encostar no inimigo você leva hit. Sério, eu não sei por que. Eu acho muita besteira. Agora eu fui lento mesmo. Ah, eu tomei. Não. Não. Opa. É a sucessão de bosta. Aí você vê, a gente vai tão bem, depois dá uma coisa errada, você começa a fazer tudo errado. A recuperação dele é quase instantânea. O Wing Up, quer dizer. Eu já expliquei o que é o Wing Up, né, gente? Não! Perto. Vai. Vou mais uma vez, vai. Bora. Bom, pessoal, ele caiu duas vezes já.
Isso mesmo. Eu não tinha tomado praticamente nenhum hit. Olha isso! Eu não tinha tomado nenhum. Ah, não, assim, é. É a primeira desconcentração e já era, né? Ah, vamos lá. Bom, beleza, pessoal. Eu tentei. Eu derrubei ele 3 vezes no chão. Cada vez pra derrubar são 19 hits. Aí vocês veem um total aí quase de 80 hits. Pra, julgando que ele vai cair na quarta vez, né? Pra ele ser derrotado. Eu tô péssimo, eu tô ruim. Eu não julgo que esses desafios aqui. Eu tento falar, mas na verdade eu não julgo que esses bosses, que esses desafios, eles são difíceis. Tá? É. Então, pra mim, eu estou sendo pessimamente ruim. Então, assim, eu vou ter que treinar, trazendo em live aí, pelo menos uma horinha aí, jogando direto. Ah, eu já vou conseguir me adaptar melhor. A gente sai à procura aí de explorar, conseguir mais 2 grubs, pegar aí a última espada, pelo menos. E tentar fazer o jogo de uma forma mais direta. Porque, assim, por episódio, jogando vários hack and slash, não dá. É, não é só Darksiders, tem o Devil May Cry também, tem outros aí de plataforma, então é muita mecânica pra ficar lembrando em pouco tempo. E é por isso também que eu diminuí a carga de vídeos do YouTube, né? Eu estarei explicando isso, eu acho que eu já expliquei isso nos vídeos, né? E, bom, enfim, aí fica a cargo de vocês também, entender ou não, ou tiverem outra opinião. No caso, não tem nenhum problema, cada um tem a sua própria opinião, acho que bem entender. Então, muito obrigado por ter assistido. Dúvidas, críticas, sugestões, curtindo e compartilhando fica a cargo de vocês. E vejo vocês no próximo episódio. Até a próxima.